hoje é uma prova que Deus é fiel com suas promessas. E eu me alegro em saber que a gente vai viver as promessas de Deus juntos. E eu confio que você vai me acompanhar nessa busca, né, do reino de Deus e de viver mais do céu aqui na terra. Você é muito especial para mim e eu prometo que eu vou cuidar de você. Tanto o seu jeito, você é sempre tão carinhosa, sempre tão simpática, cheia de alegria. Você é o melhor presente de Deus na minha vida.